Bem-vindo ao Magazine 1º de Agosto na TV. Acompanhe os destaques. De Agosto, no Lubango, convicto na manutenção da liderança isolada do Girapola SAP. Atletas do 1º de Agosto dão exemplo à sociedade, cumprindo com o dever cívico. Saiba também do funcionamento do internato maior e das atividades que marcaram o Dia do Herói Nacional. Uma demonstração ou imagem fala mais do que mil palavras no processo de educação das crianças. Desta vez, o 1º de agosto optou por explicar às crianças do Centro Infantil Teresocas como funciona a área de sócios e algumas modalidades, nomeadamente xadrez, natação, judo e taekwondo. Cada uma delas é importante na vida das crianças e o taekwondo falou da sua. O taekwondo é uma modalidade coreana que tem como significado o caminho, os pés e a mente. Tem como finalidade de desenvolver o corpo humano, é uma modalidade olímpica. E cá no clube temos os seguintes horários, que das 18 às 20 horas, temos todos os escalões, desde os iniciados até os séniores. O sorriso, brilho e vontade de aprender delas durante a visita foi a manifestação da resposta positiva desta ação. Eu gostei de quase tudo, visto que é a primeira vez que nós cá estamos. No nosso centro infantil, temos falado das modalidades, mas nunca tivemos nenhum contacto direto com as nossas crianças. E foi uma das oportunidades que tivemos para elas conhecerem mais ou menos como é que são algumas modalidades, conhecer o clube do 1º de agosto e conhecer alguns pessoais que trabalham dentro. O 1º de agosto esteve bem nas atividades de 17 de setembro, em alusão ao Dia do Herói Nacional. No judo, os nossos atletas participaram do torneio unificado, realizado no campo do Kudua, em Luanda. Na classe feminina, conquistaram o primeiro lugar com 5 medalhas de ouro. E em masculino, segundo lugar, com 3 medalhas de ouro. Em atletismo, para celebrar o dia de forma saudável e em boa companhia, os nossos atletas sênior masculino e feminino participaram com êxito no Grande Prêmio 17 de setembro de 10 km de estrada. A corrida familiar levou às ruas da cidade crianças e adultos. Atleta Neide Dias, vencedora da classe feminina, obteve a marca de 39 minutos e 55 segundos e enalteceu a organização pela prova. Foi uma corrida muito bem organizada, gostei muito da iniciativa da organização, para celebrarmos mais uma vez o aniversário do nosso grande herói Agostinho Neto, e foi de louvar esta iniciativa da organização. Como pode ver, houve muitos participantes, fui a vencedora no escalão de sénior femininas e quero agradecer em primeiro lugar ao meu clube que me tem apoiado muito, ao meu diretor da modalidade de atletismo, Zovo, que está aqui presente, e a minha família que também veio acompanhar. Na classe masculina, Avelino Afonso, com a marca de 34 minutos e 55 segundos, ficou em segundo lugar da prova. E a corrida estava meio difícil, mas com trabalho conseguimos chegar longe e conseguir alcançar os objetivos que eu queria, que é esta prova. A agremiação desportiva 1º de agosto é um exemplo não apenas no capítulo desportivo, onde se afigura como a maior de Angola, com o maior número de atletas e modalidades, mas também noutras vertentes da vida social. Sendo assim, estando a decorrer um evento de elevada importância no nosso país, criou condições no sentido de facilitar os seus atletas e funcionários a atualizarem o registro eleitoral. Antes de mais, quero agradecer o gesto. Naturalmente que o próximo ano, como cidadão, a missão é votar para que
tenhamos um país melhor. E naturalmente é que qualquer um cidadão deve cumprir com este papel. A iniciativa foi bem acolhida pela família Agostina. Eu, como cidadã nacional e atleta do 1º de agosto, estou a fazer a minha parte. Espero que vocês também façam a vossa. A brigada montada no pavilhão Jean-Jacques está também aberta à população em geral. A quantidade de atletas que estão a ser formados no 1º de agosto cresce dia após dia. Mas, no entanto, o plantel principal tem um número limite de atletas a serem inscritos por cada modalidade. Por esta razão, vários são os jogadores que, apesar da sua qualidade, ficam sem espaço no principal plantel. E estes exibem o seu valor na equipa B, onde têm a oportunidade de se aprimorarem, ganhar ritmo, já pensando numa oportunidade na temporada seguinte. Quisemos saber a opinião dos encarregados de educação dos mesmos sobre este assunto. É uma equipa que está junto há 5 meses, mas já se conhecem. Depois também tem um treinador que é muito experiente, está há 24 anos a trabalhar nisto, que é o professor Jorge. Eu espero que o 1º de agosto desse ano ganhe um campeonato, hein? Okay. Pelo aquilo que está a trabalhar o general Hendrique, vê isto, está aqui, acho que merece ganhar um campeonato, o 1º de agosto. É uma equipe que não tem atraso de salário, não tem atraso de prêmio de jogo, não tem nada. Isso... Está bem atualizado, senhor. Estou. E depois é um senhor que merece. Por tudo que. Olha, agora está ali, está erguendo o estádio grande, tem ali o coisa para o basquete, tem mais ali 2 campos. Não, merece. Falando a verdade, merece. Daqui quem fala é o vosso boy, Janisvaldo, a partir da Ucrânia. Estou a fazer esse vídeo apenas para apoiar a nossa equipa de honra de futebol. O nosso glorioso 1º de agosto de 2016 será nosso. Sem dúvida, está escrito, seremos campeões. Eu sou a Kátia Dupri, estou a gravar esse vídeo para enviar incentivo aos nossos jogadores. Quero mandar um abraço muito grande ao nosso presidente Carlos Henrique, aos simpatizantes do PRI, adepto, à massa associativa, especialmente os gloriosos VIP do PRI. Me que people, daqui a vosso boy Luther, diretamente de Coimbra. Alabé para os nossos militares. Força Agostinhos. Ala! Olá pessoal, eu sou o Manucho Diniz. Se quer saber a novidade do 1º de agosto, adquira a revista 1º de agosto na sede do clube. Revista de agosto. Já nas bancas. Olá, eu sou Azel Níquel, falo a partir da Ucrânia, ou seja, General Azel Níquel. Yeah, meu clube do coração é o 1º de agosto e o teu clube. Mas embora, de agosto, esse ano o campeonato é nosso. De agosto. De agosto no coração, o melhor clube do mundo. Bom, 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 bom. De agosto.
Vem aí a nova época desportiva no basquetebol feminino e o 1 de agosto já abriu as suas oficinas. O regresso de Sónia Guadalupe é uma das novidades, depois de longa paragem, devido a uma lesão que a deixou de fora da temporada transata. A preparação tem corrido bem, psicologicamente também me sinto muito bem, apesar de ter ficado esse tempo todo parada. Mas a princípio está a correr bem, já não sinto dores, a cirurgia correu bem também. Então, pouco a pouco, estou a me enquadrar no grupo e nos exercícios que os treinadores pedem. E me sinto muito bem, graças a Deus. Nesta altura, dá-se primazia aos trabalhos físicos, que estão a ser orientados pelo preparador Agdel Kosse. O grupo tem trabalhado fazendo 4 frequências esta semana de musculação, para melhorar a hipertrofia muscular nas nossas atletas. Esta semana tivemos um treino específico, mais ligado, mais inclinado ao treinamento funcional, trabalho de movimentos e não de ganho de massa muscular, mais trabalho de movimento. Hoje a sessão foi mais específica de agilidade, começamos a fazer um aquecimento com a escada da agilidade e depois passamos ao nosso circuito de força virado ao treinamento funcional. E acabamos por terminar fazendo um exercício anaeróbico, que é o exercício com as cordas, onde as atletas estão separadas em parelhas e cada uma delas fazer o exercício mais competitivo que elas puderem fazer. Está no 1 de agosto, volta a competir em várias frentes: Campeonato Nacional, Taça de Angola, Supertaça e Taça da África dos Clubes Campeões, onde é o detentor do troféu. Apesar de ainda não ter sido inaugurado oficialmente, o internato principal da Academia 1º de Agosto já se encontra em funcionamento. Nesta altura, encontram-se hospedados no local atletas do sexo feminino das modalidades de handball e basquetebol em idade de formação. Para percebermos melhor do seu funcionamento, falamos com o responsável pela gestão da infraestrutura, erguida com o objetivo de acolher os futuros talentos. Nós temos neste momento a funcionar aqui o campo de treinos, o Negundi, e temos o Centro de Formação Desportiva, que está aqui atrás de nós, onde neste momento já estão as atletas femininas a residir, atletas da formação do handball feminino e do basquetebol, também algumas atletas do basquetebol, e que utilizam ainda outras instalações que não as instalações do pavilhão, que ainda não está terminado, mas que esperamos para breve que essa obra fique terminada, para também utilizarem aqui para os seus treinos esta instalação existente e que vai existir já brevemente aqui na cidade esportiva. Depois temos este campo que é utilizado para uma parte da formação do Departamento de Futebol de Formação, portanto do futebol masculino, onde treinam aqui equipas de captação, portanto que vêm jovens para tentar integrar as equipas do 1º de agosto, mas também utilizam para treino e para jogos os júniores principais, portanto a equipa de júniores A, a equipa de júniores B, os juvenis A, os juvenis B, que aqui fazem todos os dias os seus treinos e também, obviamente, as suas competições. Além das atletas do basquetebol e handball, há previsão que venha a acolher jogadores de outras modalidades. Província do Kwanza Norte, domingo, 18 de setembro de 2016. Ambiente calmo e sereno. Na jornada número 24 do Campeonato Angolano de Futebol, o vulgo Girabola Zap, o 1º de agosto, deslocou-se à província do Kwanza Norte para defrontar o Porcelana local. O jogo foi realizado à porta fechada, respeitando o número 1 do artigo número 95 do regulamento do órgão reitor do futebol nacional. Ainda assim, em vários pontos da cidade de Ndala Tando, os adeptos do 1º de agosto faziam de tudo para ver o jogo. Houve quem arriscou em dizer: estamos em cima do contentor, estamos em cima das árvores. Então, essa é a moral que o 1º de agosto tem no Kwanza Norte. Sou do município de Cambambe e não é fácil de Cambambe até cá. Andei mesmo muitos quilômetros para ver a minha equipa a jogar. Enquanto isto, este grupo de jovens em arredores do estádio dos Dinizes
também reuniu-se e, por intermédio do sinal da televisão, estavam prontos a puxar pelo PRI. Dentro das quatro linhas, o 1 de agosto, mesmo na condição de visitante, foi o primeiro a visitar a baliza da equipa do Porcelana, diante de uma grande penalidade convertida por Geraldo. A bola continuou a rolar e os donos da casa conseguiram empatar a partida, fazendo um para cada uma das equipas. Patrick, que entrou no final da primeira parte substituindo Ari Papel, que sentiu-se mal, fez o 2-1 para o 1 de agosto, que continua a liderar o Girabola com 51 pontos. No final, vieram as reações. Uma alegria, mas uma pena que os adeptos não estivessem presentes, né? É sempre bom jogar com os adeptos, apoiar, é bom para a província, mas tipo, é uma pena. Mas vamos fazer tudo para que a nossa província do Kwanza Norte seja sempre forte no futebol. Na próxima jornada, o 1 de agosto terá pela frente o Desportivo da Huila e o objetivo passa pela conquista de mais 3 pontos e continuar a seguir na tabela classificativa. Sabemos que vai ser um jogo difícil, como todos os jogos. Estamos focados no objetivo, que é ganhar os 3 pontos. Falta 6 jornadas e estamos focados nessas 6 finais para ganharmos. Sei que é uma equipa onde comecei no Girabola. É uma honra jogar com esses antigos colegas. Mas agora estou no 1 de agosto, tenho que pensar aqui. E vou dar o máximo todo o grupo para ver se vencemos esse jogo, que é o grande objetivo. Chegamos assim ao final de mais uma edição do seu magazine 1 de agosto na TV. Voltamos na próxima semana, mas até lá, ligue-se através do Facebook Clube Desportivo 1 de agosto ou do site 1agosto.com. É do Pri. É do Pri.